A paz do Senhor, bom dia! Eu estou aqui nesta manhã para lhe dizer: você não está só. Entendeu? Você não está só. Isaías 41:10 diz assim a palavra de Deus: por isso não tema, pois eu estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. Eu o fortalecerei e o ajudarei. Eu o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Aleluia! Nada pode paralisar o sonho de Deus na sua vida, a não ser você mesmo. Não é uma frase de efeito, é uma verdade verdadeira. Nada pode paralisar um sonho de Deus na sua vida, a não ser você mesmo. O pior da vida não é passar por aflições, mas enfrentá-las sozinho, sozinha. Nós temos com quem contar. Quando se pensa estar sozinho, imagina-se que não tem-se com quem contar. Mas não é verdade. E também não é filosófico isso, isso é real. A solidão potencializa nossos problemas, porque os fardos ficam pesados demais. Sabia disso? Além disso, ela não pode nos levar ao medo. A solidão nos levar ao medo, à dúvida, ao sentimento de fracasso e tantas outras coisas ruins. É verdade que nem sempre vamos conseguir tudo aquilo que desejamos e como desejamos. Contudo, quando estamos acompanhados, você pode estar acompanhado da sua esposa, do seu esposo, do seu cônjuge, né? Do seu pai, da sua mãe, do seu irmão de igreja, do seu amigo, do seu pastor, do seu mentor espiritual aí, daquele que cuida, né? Do seu discipulador. Quando nós, né, entendemos isso, nós temos o suporte e somos encorajados a prosseguir, mesmo nos dias difíceis. Recentemente agora eu tive uma conquista pessoal e eu louvo a Deus por ela. Só que ela não está totalmente conquistada, tem ali uma parte para ser finalizada que envolve recursos financeiros. Ainda hoje eu recebi um orçamento que eu olhei e falei: meu Deus! Por outro lado, eu levei meus coleguinhas aqui de trabalho, meus colegas pastores, para conhecer lá a conquista. E eles me motivaram, falaram: pastor, chegou até aqui, agora vai chegar até o final. Porque se eu ficar sozinho ali, eu vou ficar meio pensando: meu Deus, será que vai? Será que não vai? Será que vai? Será que não vai? Mas eles foram colegas, né, que me impulsionaram, jogaram ânimo, né, me colocaram para cima. Isso foi muito positivo. Talvez hoje você esteja, né, sem essas forças, né, para executar e viver seus sonhos e planos, porque se sente sozinho. Isso não é verdade. Deus está com você. Não é fácil compreender e lidar com esse tipo de dor. Entretanto, o Senhor prometeu que estaria conosco em todos os momentos. Essa é uma verdade imutável, válida para todos os tempos difíceis ou tranquilos. Não importa. Então precisamos tomar posse dela, sabia? Entenda que até na solidão da alma, o Deus Poderoso, nosso Pai Celestial, proporciona uma oportunidade para que possamos conhecê-lo melhor ainda e desfrutar da sua, né? Da dele, da presença dele. Sei que para muitos que estão lendo, ouvindo, né, esse devocional, você está assistindo ou você está lendo algum aqui no zap, não sei. Talvez não pareça tão simples, parece difícil de compreender, né, e aceitar, mas acredite,
Deus, Ele está com você, sustentando a sua vida, com as suas mãos fortes. As mãos de Deus são poderosas, pode ter certeza. Para o Senhor, não é um desabafo cuidar de você, mas é um privilégio ter você como filho, confiando plenamente nele. Vamos orar agora. Pai, nós somos filhos do Senhor. Tenho aqui irmãos e irmãs, filhos e filhas, que confiam no seu Pai Celestial. E neste momento dão um brado de vitória e dizem, lá no íntimo da sua alma, no seu coração, que não estão sozinhos, mas estão com o Senhor bem presente para a vitória neste tempo, em nome de Jesus. Para você que acredita, meu irmão, para você que acredita, minha irmã, escreva aqui embaixo nos comentários, eu não estou sozinho, Deus está comigo. Eu não estou sozinho, Deus está comigo. Aleluia! Deus te abençoe. Até amanhã. Fica com Deus.